Obrigado, obrigado. Se inscrevam no meu canal, tá? É Eric Carvalho Ator. É no YouTube, né? É isso. No Facebook também. É Eric Carvalho Ator no Facebook, no YouTube. Obrigado, obrigado, gente. Obrigado. Hein? A piada do I Love You é a da americana, né? Pois é, o cara arrumou uma mulher, né? Chegou lá, arrumei uma americana. É americana. American States of America Woman. Ah, mas a mulher não desgrudava do cara? É, ficava ali no pé do cara? Diz que I love you, you love me, you love me, I love you, you love me, love... É, o cara, parou. You love me, love. É, cada um lava o seu, tá? I love you. É, você lava o seu, eu lavo o meu, cada um lava o teu, então combinado. Do you speak English? Hey, the book on the table, vambora, vamos que vamos. Ah, do sexo, né? É, da pescaria. É, três amigos, né? Foram lá, ó, vamos pescar 4 horas da manhã? Vamos, né? Vamos lá pescar. Todo mundo, quem que não gosta, não, é pescar 4 horas da manhã? Tem gente que gosta, não é verdade? O senhor gosta? É, então, tem gente que gosta. Aí o cara falou assim, foi difícil, tive que convencer minha mulher, falar que ia levar a mãe dela, né, minha sogra, pra passear, é. O outro falou assim, ó, eu dou meu cartão pra você, amorzinho. É, pra você ir comprar ali no shopping, ali também o negócio. É, bacana, né, esses negócios. Assim, o cara falou assim, pra mim foi fácil. É, olha só, eu cheguei e falei assim, 4 horas da manhã, cutuquei a mulher, falei, você quer fazer sexo? Ela, para, sai. Então eu vou pescar, sexo ou pescaria? Ela, vai pescar, vai, aí, leva o casaquinho. É, e a mulher tava com enxaqueca, né? Você ficou no espelho lá. Eu não estou com enxaqueca. Eu não estou com enxaqueca. Eu não estou com enxaqueca. E o homem, o marido dela já tava, né? Na meia idade, assim, né? Falou assim pra ela, pro marido: ó, você fala assim que nem eu, né? É psicológico. Fica no espelho falando assim. É, né, que tudo vai dar bem, que tudo vai melhorar, né, que vai, né, eu vou ter uma ereção, eu não, eu vou, o cara tava lá no banheiro, a mulher ficou ali ouvindo, só que, sabe o que o cara tava falando? Ele tava falando assim pro espelho, ela não é minha mulher, ela não é minha mulher, ela não é minha mulher, aí conseguiu, né, pensou em outra. A do anão, é verdade, né? Tem piada de anão também, né? Os dois anões, amigos, né? Fala assim, vamos ali ali naquela casa noturna, ali que tem umas mulheres, assim, as garotas de programa, não é verdade? É, vamos lá, né? Estamos com dinheirinho, né? Eles foram até no programa, não sei se do Ratinho, do Gugu, ganharam cachê, fizeram um malabarismo lá, não sei o que, uma apresentação, né? Dos atores, né? Aí com dinheirinho foram lá, né? É, foram lá, arrumaram duas mulheres lá. Um foi para um quarto, o outro foi para outro quarto. Aí o outro falou assim, olha, eu vou para cá e você para lá, depois a gente se encontra no final para contar as aventuras, tá bom? Ele, tá bom, vamos lá. Só que o primeiro anão, né, ele... É, broxou com a mulher, porque a mulher ficou, vem amor, gostosão, lindo, gatão. Ele sabia que não era nada daquilo, na verdade. Vem gostosão, lindão, fortão, meu machão. Ele, não tô conseguindo, não, você me encabulou, entendeu? É, me encabulou, vamos ali então, ali no, ficar na porta do meu amigo, né, pra ver que tá, se tá rolando alguma coisa. Aí ele e a prostituta, né, chegaram ali, ficaram ali ouvindo. Aí de repente estavam ouvindo assim, 1, 2, 3, já, agora! Ai, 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 1, 2, 3, agora! Aí ela falou assim, viu, teu amigo tá se divertindo. Mas não era nada disso. Um falou pro outro assim, e aí, como é que foi? Ah, a mulher me encabulou. E pior fui eu, passei a noite toda tentando subir na cama. Eu não gosto desse espírito. Não, mas é piada de todo mundo, né? De papagaio, de louro, de português. Tá na boca do povo, né? Não é verdade? Vão falando, não é verdade? Aliás, a empregada pode, de empregada doméstica também? Também não pode, eu tenho um sindicato. Epa! A empregada doméstica tava tomando uísque. Um uísque caro, 12 anos. E o patrão falou, Cidinha, eu não gosto disso, não. Ela, não gosta? Não sabe o que tá perdendo. É cada coisa, por que as pessoas vão inventando essas coisas, né? É falta do que fazer, ninguém trabalha nesse país não, ele fica inventando piada. vambora. Oi, senhor. Ana Maria, você é meio pesada. A senhora, dona Maria, a senhora tampa os ouvidos. Eu já falei, a censura aqui é 14 anos, mas é uma senhora, hein?
Posso contar? Então tá bom. Eu quero que a senhora entenda bem as piadas, então. Tá bom. É, como é que é? A do bafo, né? Ó, dona Maria, a do bafo é o seguinte, né? O cara lá, o casal tava no 69 em casa, tocou o despertador do celular, pirim, pirim, ele falou: ih, amor, eu tenho que ir pro dentista. Eu tenho que ir no dentista aqui, resolver umas coisas aqui, entendeu? É agora, agora. Aí se lavou, né? Se lavou, tomou banho, se arrumou, escovou o dente. Aí foi lá e o médico botou a máscara, botou o óculos e começou a mexer nos dentes do paciente lá e falou assim: você fez um 69, né, ô cliente? Como é que o senhor sabe? É porque não saiu esse bafo de cu que tem na testa aí. Coitado do dentista. Gente, foi o senhor que inventou essa? Hein? Vem cá, o senhor já deu? Não, eu sei que o senhor é casado até com a tua esposa, mas quando nasci, quando era jovenzinho, pode falar, levanta aí e fala pro auditório: eu dei, o que é meu, não tem nada, ninguém tem nada com isso, é teu. Cada uma das vezes já deu. É, o senhor também, pode levantar aí, a tua senhora vai compreender que. A do judeu, é até piada de tudo quanto é tipo, de tudo quanto é jeito, não é, não é verdade? É, o judeu dizem, né, que é uma raça, né? Os hebreus, né? É muito pão dura, né? Ricos e mão fechada. Dizem que eles, quando assistem assim, um CD assim de pornô, né? Eles voltam atrás, né, com controle remoto só pra ver a puta devolver o dinheiro. Volta atrás pra ver a puta devolver o dinheiro. Pois o senhor que inventou essa. Olha lá, meu senhor, eu não tenho nada com isso não, tô contando piada aqui, a gente vai contando, né, tá, inclusive, né, no roteiro, né, é verdade, né, oi, é, né, as mulheres, é verdade, porque olha só, as mulheres, né, pintam as unhas, não é verdade, arrumam o cabelo, vão no salão, compram roupa nova ali na boutique, ali no shopping, se maquiam, não é verdade, botam um perfuminho. A senhora, não, a senhora não é corna, não, minha senhora. Quando o marido da senhora olha para outro, é porque as mulheres se arrumam tanto, né? E andam cheia de charme, vão na academia, ginástica, não é verdade? Aí a senhora tem que compreender. Nós homens, a gente olha até assim para dar uma força, né? Para dar uma força para a mulher, não é verdade? Para dar uma força. Obrigado, gente. Olha só, o quarto é o sete, né? É verdade, o Moisés estava fazendo ali as leis, né? Por que que o 7 é cortado assim? Por quê? O senhor sabe? Não? É porque o Moisés estava fazendo as leis, aí o 7 ia ser não cobiçar a mulher do próximo. Não, não é verdade? É essa história que eu estou contando. Não cobiça a mulher do próximo. Até pode dar uma olhadinha, mas discretamente, né? Discretamente. Aí parece que o número 7, a lei no 7 era não cobiçar a mulher do próximo. Isso mesmo, aí o pessoal começou a gritar: corta o 7! Corta o 7! Moisés, corta o 7! Cada uma. Obrigado, obrigado. Visitem lá o meu canal no YouTube, Eric Carvalho Ator, tá bom? É isso mesmo!